Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Gente, hoje eu estou no condomínio Alphaville Gramado. Dá uma olhada só nos seus vizinhos. Só casa linda, casa maravilhosa, magnífica. E essa aqui, gente, vai surpreender você. Uma mansão de 347 metros de área construída, 800 metros de terreno, 20 por 40, 3 suítes, lindíssima, alto padrão construtivo. Olha essa fachada aqui, gente. Concreto aparente, madeira ripada e vidro, gente. Arquitetura contemporânea, uma mansão aqui no Alphaville Gramado. Vem comigo que você vai se apaixonar por esse imóvel maravilhoso. Olha só, gente, o tamanho do terreno que nós temos aqui na frente. Tem, eu acho que aqui uns 10 metros, tranquilo aqui. Garagem, dois carros coberta, cabe mais dois carros aqui, quatro automóveis aqui no pátio da sua casa. E vamos entrar na sua casa dos sonhos aqui no Alphaville Gramado. Aqui embaixo na descrição tem o valor, condição de pagamento e mais detalhes dessa casa maravilhosa. Deixa eu dizer para você, seja muito bem-vindo à sua casa aqui em Gramado, no condomínio Alphaville. Olha que linda, gente, pé direito alto, lareira revestida com pedra, gente, olha só. Isso aqui é pedra, se eu não me engano, essa aqui é a Caxambu, gente, ou é a ardósia mesmo. Olha só o tamanho desse living com o pé direito, gente, ó, todo de gesso, com detalhe de sanca, esperando o LED já aqui. Piso porcelanato 1,20 por 1,20 acetinado, com os detalhes combinando com as pedras, gente. Olha que da hora. Linda casa. Maravilhosa. Aqui, antes de nós começar, eu vou te mostrar à direita que a gente tem o banheiro das suas visitas. Lavabo. Olha que lavabo bonito, gente. Prontinho. Pronto para você vir buscar a chave da sua casa. Eu estou pronto para te vender. Você está pronto para me chamar? Aberturas PVC, tá, gente, aqui. Olha o tamanho dessa abertura. Ela tem tranquilamente mais de 2 metros. Deve ter 2,50 metros essa abertura aqui. PVC, gente, ó, toda preta. Esse perfil preto, ele é um pouco mais caro que o branco. Uma coluna à vista maravilhosa em meus vidros aqui. E agora vamos adentrar a sua casa. Então aqui é a sala de estar. Aqui seria a sala de jantar. Aqui um espaço, né, para você fazer uma ilha. Aqui é a sua cozinha, tá, gente? Cozinha, sala de jantar aqui, sala de estar ali, tá, gente? Aqui a gente tem um deck maravilhoso, tá, gente? Tem uma abertura aqui virado para o leste. Essa casa, ela é leste-norte. O sol vai se pôr ali. Então aqui é o norte, aqui é o leste e para cá é o oeste. Posição solar maravilhosa. Muito ensolarada essa casa. Esse deck de madeira faz toda a volta aqui, gente, ó, e acessa essa área sensacional, gente. Olha o que é isso aqui, meu caro. Parece uma capa de revista isso aqui. Aí nós temos uma jacuzzi, tá, gente? Já vou te mostrar. Mais uma lareira toda revestida de pedra para você fazer aquele fogo de chão maravilhoso naqueles dias frio. E aqui, para os mais corajosos, no frio também pode explorar uma hidro maravilhosa aqui, gente, ó, funcionando para você. Linda demais, gente. Dá uma olhada desse lado aqui, o que é a sua casa. Olha se não parece uma capa de revista, gente. Eu nem te mostrei o espaço gourmet, que eu já vou lá te mostrar, que tá maravilhoso também. Deixa eu vir desse outro lado aqui, só para você ter uma ideia. Ó, aqui, gente, ó, é o limite do seu terreno. Deixa eu te mostrar. Aqui é o limite do seu terreno, tá? Então, você pode estar colocando uma cerca viva aqui, né? Combinar com o vizinho, tá terminando a casa dele, para ficar mais privativo aqui para você. Deixa eu te mostrar, eu tô aqui no deck, gente, ó, aqui no deck. O seu terreno vai até o final aqui, até para fazer uma horta aqui, se você quiser. E olha a vista que você tem daqui, gente. Que casa linda, né? Maravilhosa essa fachada aqui, imponente. Até vou descer no terreno aqui para você. Vamos lá, vamos pular aqui. Aí. Ao vivo é outra coisa. Olha só, gente. Até aqui embaixo, ó, tudo bem cuidado, tudo bem feito, acabamento muito top, gente. Alto padrão, construtiva, mão de obra dessa casa aqui é sensacional. Olha que lindo isso aqui, gente. Maravilhoso, né? Talvez você não note, mas ali nós temos
uma abertura e ali é um ripado fixo. E quando se fecha a abertura da sacada lá, também parece que é a mesma parede de ripado aqui, gente. Olha que lindo aqui o seu deck, ó. Então, terreno de 20 por 40, muito espaço para você. Deixa eu te mostrar agora a parte aqui do seu salão de festa integrado à sua piscina, sua área de lazer aqui, na verdade, né? Olha que da hora aqui, gente. Aqui é um balcão americano de concreto maciço. Exatamente, concreto maciço. Essa casa tem essa pegada de concreto aparente. Aqui também, olha que da hora a pia. Toda ela, gente, ó, de concreto. Aqui tá a chave da sua casa, gente. Deixa eu te mostrar de novo, ó. Quando é que você vem buscar? Comenta pra mim aqui algo assim, ó. Se você tivesse o dinheiro hoje pra comprar essa casa, largaria a sua cidade, seu estado pra vir morar aqui em Gramado, no condomínio Alphaville? Comenta pra mim que você vai ganhar um coraçãozinho. Eu vou comentar com você algo que você vai gostar, tenho certeza. Será que você teria coragem? Esse ano eu tô morando aqui. Larguei tudo e vim pra Gramado. Qualidade de vida aqui é outro nível, gente. Sabe, deixa eu te contar uma coisa minha. Sabe o que que é você levar seu filho pra escola duas quadras de casa? Você morar na frente de uma praça, tá jogando futebol à meia-noite, você sair da sua casa, dar a volta na esquina na fábrica de chocolate? Não tem preço, né? Você fazer academia às 11 horas da noite na praça, caminhar na volta da pracinha de madrugada. Às vezes a gente tá editando, vai até de madrugada, vamos caminhar, vamos. A gente vai caminhar. Olha só que da hora. Aqui em Gramado você pode fazer isso, gente. Escolas maravilhosas, hospital. O hospital público aqui, gente, é melhor do que muitos particular. Segurança, saúde e a qualidade de vida aqui, gente. Sem falar na gastronomia. Aí, meu cara. Se você não quer engordar, vai ter que fazer muita academia, porque qualquer lugar aqui a comida é boa, é maravilhosa, gente. E alguns podem dizer que Gramado é caro. Na verdade, Gramado é o preço da qualidade do serviço prestado, tá bom? Vamos continuar nosso tour aqui. Comenta pra mim se você largaria tudo e vem pra Gramado. Aqui também tem pedra, gente. Olha que detalhe maravilhoso. Madeira aqui em cima, ó. Da hora aqui. E olha só. Uma mega churrasqueira grande, com espaço aqui já, com espera para o gás, para você colocar a sua chapa aqui. Já foi feito o teste aqui, gente. E o detalhe, gente, olha isso daqui, um fogão campeiro, um fogão a lenha, meu caro. Olha que da hora isso aqui. Vamos abrir aqui, olha só, a chapa de ferro, já prontinho, gente, ó. Ferro fundido, que da hora isso aqui. Gramado, aqui, quando faz frio, é muito frio, gente. Quem sabe o quanto o frio de Gramado é forte, é maravilhoso, é gostoso, sabe, o frio de Gramado. Deixa eu te mostrar, então, aqui, a gente já acessa a área de serviço, gente, ó. Até na área de serviço aqui, nós temos uma parede revestida com uma pedra, nem sei qual que é, parece um tapete, linda. Só você vindo aqui tocando, assim, as coisas para você sentir. Eu gosto de tocar em tudo, abrir tudo. Aqui a gente acessa a parte do terreno. Olha que espaçoso o terreno aqui, gente, ainda. Ó, já tem até umas soleiras aqui, né? Pra escorrer a água, pra filtrar a água com pedra. Que da hora aqui, gente. Maravilhoso. Uma escadinha que acessa as máquinas de ar-condicionado, as espera lá. Deixa eu te mostrar algo agora que eu acabei passando e não te mostrei. A casa tem 3 suítes, são todas no andar de cima. Mas aí tu vai dizer, Diego, cadê a suíte do vovô? Cadê? Onde é que tá a suíte do vovô? Já vou te mostrar algo interessante sobre a suíte do vovô. Olha só, aqui a gente acessa mais uma área de serviço, né? Grande. E aqui uma dispensa, vamos dizer assim, né? Ou lá do outro lado pode ser dispensa, perto da cozinha. Aqui pode ser um quarto de empregado, se você quiser. Olha só, sobre a suíte do vovô. Vem cá, deixa eu te mostrar. Aqui no living existe uma espera para o seu elevador. Ela está aqui, gente, ó. Está nessa parede aqui, para você colocar o elevador. Mas, Diego, quanto que custa um elevador? Gente, em média, um elevador custa de 45 mil reais até 150 mil. Depende do elevador. Dá para colocar um panorâmico aqui. Na faixa de 70 mil instaladinho. Sabia? É barato pelo preço da casa, pelo
que se oferece aqui. Imagina essa casa decorada aqui, gente. Maravilhosa que vai ser, né? Olha esse espaço para você botar linha aqui, botar uns quadros aqui. Linda, né? Enquanto não tem elevador, vamos usar a escada então, gente. Vamos lá, vamos subir. Que eu vou te mostrar a sua suíte aqui em Gramado, na Serra Gaúcha. Olha, isso aqui é vidro, olha que legal. Vai ficar as marquinhas dos dedos aí. Olha só, eu vou começar te mostrando essas duas aqui atrás. Nós temos duas suítes aqui. Vamos começar pela direita. Vamos usar o padrão de Deus aqui. Olha só, então aqui o banheiro dessa suíte. Todo num porcelanato que imita pedra, com nicho lá também. Aqui está o dormitório, gente, ó. Grande, espaçoso, rodapé. Já com espera para ar-condicionado split aqui. Também espera para colocar o radiador da calefação, se quiser. Aqui, gente, ó, abertura PVC. E tem um detalhe aqui. Lembra que eu falei lá embaixo, lá no cantinho da piscina, que a janela, ela interage com o layout da casa? Deixa eu te mostrar aqui, ó. Aqui a gente fecha. Vamos fechar aqui. É uma veneziana só, olha só. O tamanho disso aqui, toda de grápia. Ó, não vou fechar para não ficar escuro. Fechou tudo aqui, gente. E ela tem um detalhe lá que faz a fachada ficar uma uniformidade só. Olha que da hora aqui, gente. Então vamos lá te mostrar a segunda suíte. Essa é a primeira. São três suítes lindas e maravilhosas. Aqui acessamos a segunda suíte. Olha o banheiro dela, gente. É a mesma pedra. Porcelanato 60x1,20. Lindo aqui. Junta seca. Já tem o nicho aqui pronto. Já está com as instalações hidráulicas. Só colocar o chuveiro a gás. Os banheiros também têm espera para calefação, tá, gente? E essa suíte aqui já é um pouco maior. Olha só, ela tem a posição virada para o leste, então vai pegar o sol da manhã direto aqui. Olha só, aqui já tem um vidro fixo que você enxerga o jardim, o pátio aqui. E uma abertura maravilhosa, grande, gente, ó. Aqui é uma app aqui atrás, então a única coisa que você vai ouvir é o canto dos tucanos, do sabiá, né? Da fauna da flora aqui, gente, linda, que é em Gramado. E agora eu quero te mostrar a suíte principal. Gente, você já viu uma suíte com 45 metros? Maravilhosa? Deixa eu te mostrar aqui. Olha só, gente, que vista linda a gente tem, ó, aqui de cima. Imagina isso aqui decorado, um lustrezão aqui. Hã? Como é que vai ficar? Que tipo de lustre que você gosta? Aqueles redondinhos, aqueles de cristal? Ou aqueles tipo gota, que é só um risquinho assim? Comenta aí qual que você prefere. Olha só um detalhe, acabei passando, ó. Eu subi a escada aqui, e aqui atrás de mim, bem aqui, ó, é o elevador. O elevador vai sair aqui. Aqui, gente, a gente tem um detalhe que você pode estar colocando uma rouparia. Temos um nicho aqui, ó, cabe certinho um guarda-roupa, ou um frigobar, ou alguma coisa assim. Ou até fazer um home office aqui para você. Aqui é a suíte principal. Bem-vindo à sua suíte principal, meu cara. Olha que top, que da hora aqui, gente. Também o mesmo detalhe de abertura. Deixa eu abrir aqui pra você. Ó, e que abertura, hein, gente. Olha o tamanho dessas folhas aqui. Eu vou abrir essa aqui pra você ver. Gente, o Alphaville só tem casa linda, gente. Olha isso aqui. Só casa maravilhosa. E sem falar que você está a mais de 1.000 metros acima do nível do mar. Isso aqui tudo abre, tá, gente? Não vou abrir. Mas aqui tem uma luminosidade maravilhosa. Aqui a gente tem uma espera para ar-condicionado split. Tem um detalhe, eu estava anotando aqui, deixa eu te mostrar. Tem um caninho na parede, aqui. É espera elétrica para você colocar cortina automatizada. O gesto tem cortineiro, que é esse desnível que tem entre a janela e o gesso. Então ele é um pouco maior para você colocar o corrimão da cortina e você aperta um botãozinho, ela vai abrir e fechar. Aqui, gente, é o seu closet. Olha o tamanho, olha que grande, gente. Dá para botar muita roupa aqui.
Aqui só tem um problema, gente. Deixa eu só encostar aqui. Você vai ter que comprar muita roupa para botar aqui. Grande, né, gente? E aqui, virando à esquerda, tem a sua sala de banho. Olha o tamanho disso, gente. Ali espera para as duas cubas, cuba dos casal, do casal. Aqui mais uma espera para colocar a parte do sanitário. Aqui atrás de mim, olha só que da hora. Não é embaixo do chuveiro, isso é muito bom. O box para dois chuveiros, tá, gente? Também, para não dar briga. Ou para tomarem banho juntos, isso é maravilhoso. E aqui a gente já tem uma banheira de hidro prontinha para você fazer aquele banho com espuma aqui na Serra Gaúcha, gente. Olha que da hora, tamanho dessa suíte. Gente, casa maravilhosa, casa linda. Se você tem interesse, aqui embaixo no link, tem o link que vai te levar para o nosso site. Acesse lá, você vai ter todas as informações, como preço, condição de pagamento, detalhe técnico da obra. Porque, Diego, que tu não bota o valor? Por um seguinte, gente, o valor pode mudar a qualquer momento, pode baixar, pode aumentar, e no vídeo vai ficar registrado aquele valor. Alguns imóveis a gente não coloca o valor, por isso que já estou avisando alguns espectadores do canal, às vezes eles ficam bravos. Mas a gente faz desse jeito, é o melhor jeito, tá bom, gente? Quero agradecer por ter visto o vídeo até aqui. Muito obrigado. Se você tem um imóvel aqui em Gramado, contate a gente. Nós vamos tratar dele com muito amor e carinho. E se você gostou desse vídeo, deixa um like, se inscreva no canal. Quero dizer para você, muito obrigado de coração. Estamos quase chegando aos 100 mil inscritos. Vai ser uma festa maravilhosa quando a gente chegar. Muito obrigado por tudo que vocês têm feito todos esses anos, tá bom, gente? E um dia aguardo conhecer você, vender um imóvel para você, tá bom? Que Deus te dê condição, saúde, sabedoria, que você ganhe muito dinheiro. E um abraço do seu amigo Diego Rodrigues. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até mais.